Salve, rapaziada, beleza? Trazendo aqui mais um vídeo pra vocês, tá ligado? Uma coletiva de imprensa que teve da BDA há 6 anos, um dia antes de começar o evento. Quem quiser ver a live completa, eu vou estar deixando na descrição do vídeo aí. Toda a conversa, teve muito papo da hora, tá ligado? Mas quem acompanha meu canal de um tempo já sabe que eu foco bastante nessa área do humor. Então é isso, mano. Fica com o vídeo aí. Mano, deixa o like aí, tá ligado? E se inscreva no canal que vai crescer pra caramba. Tamo quase chegando a 2 mil inscritos. E é nóis, mano. E quero saber se tem algum trio que vocês querem enfrentar ou que vocês pensaram, ou vocês vão livre mesmo? Como que tá sendo essa questão aí pra vocês? Sei lá, eu acho que o que vem veio, tá ligado? Não pode escolher De fato. o adversário, né? Você pode focar na gente, no nosso empenho, no nosso entrosamento. E o trio que vem veio, tá ligado? Porque da mesma forma que nós tá no gás, o outro trio também tá no gás, só que nós é nós. E nós tá por nós, é um por todos, todos por um. Eu acredito que um trio campeão não olha só os seus oponentes, sim o seu desempenho. Se a gente focar no melhor que a gente pode fazer, pode vir em qualquer favorito que vai cair. De fato, a gente faz o momento acontecer, não é o momento exatamente que faz a gente. É isso. Nossa senhora, vocês vieram muito preparados, hein, mano? Eu vou perguntar pro meu parceiro, Nicolas Walter, NW. Fala comigo. Salve, Nicolas. Nicolas, você é o cara, o maior representante do Sul. Sim. O brabo. Só que na sua bota, a sua sombra, tem um molequinho aí. Você vai passar o bastão pra ele ou você vai ser o cara, uma disputa ferrenha contra ele aí? Olha, os maiores aprendizados da minha vida foi quando eu apanhei mais. Então, assim, com certeza o Chamuel é um cara da nova geração que vai representar muito o nosso estado, tá ligado? Tá remando muito, mas ele vai ter que apanhar muito ainda também. Então o bastão vai ser passado sim, mas depois que a gente ganhar essa batalha de trio. Fala comigo, porra. Eu queria saber uma pergunta parecida como a que o Bila fez no outro. Qual é a estratégia para rimar num evento grande como esse? Se vocês, com essa experiência, já vieram algumas vezes no aniversário da aldeia, vocês, como que se prepara para um evento desse? Eu acho que no nosso caso é apenas rimar bem, dar o nosso melhor, se satisfazer, tá ligado? Com cada palavra, cada rima que a gente fizer e esperar o resultado. Só isso, tá ligado? É, eu já ganhei do César. Já ganhei do Orochi. Cara, é muito louco. Então eu acho que o segredo é ganhar. Esse é o segredo. Falar mais o quê? Pode ir, Gomes. Então, mano, na minha opinião, tá ligado? Tipo assim, é o primeiro aniversário que eu tô colando. Eu já rimei em outros eventos grandes, tá ligado? Fui destaque nos eventos que eu rimei. Acredito que seja um dos grandes eventos da minha vida. Quero muito ganhar, tá ligado? Quero muito que meu trio ganhe. Acredito que, tipo, a premiação, a mídia envolvida, vai mudar muita coisa. Na minha opinião, a estratégia, mano, não é tipo agora, é durante os rounds, tá ligado? Quem vai em qual, depois do segundo round, como que nós vamos fazer, quem vai começar, quem vai terminar. E é isso, mano, se meu parceiro ganhou do César, quem é Chamuel, mano? Fazer uma pergunta pra vocês aí, que eu tô fazendo pra todo mundo, que a gente vai cobrir lá o evento, e a gente viu que o cheque é grande, então a gente quer saber onde é o after, que a gente quer colar e cobrir também o after aí. Vou comprar muita fralda pro meu filho. Não vai ter after da minha parte. Talvez, né? Nós possa ir fazer uma inteira. Se é mesmo, tinha até esquecido. O meu nasceu para um mês, olha. E aí, Nicolas Walter? Porra. É. O after? Cara. Assim, o after com certeza vai ser regado ao whisky. Vão ter várias pessoas lá que a gente gosta e que a gente não gosta, mas porque não conhece. E eu nem sei o que dá pra fazer com 20 mil numa brincadeira, mas a parada vai ser doida. Esse é o trio com passagens no Nacional. Inclusive, o M. Charles é o único campeão do Nacional. Então, eu gostaria de saber de vocês se vocês se consideram o trio mais forte dessa batalha de trio. Sempre. Não. Não considero, pai. Tem que ser sincero. Eu acho que o que a gente tem que fazer e o que eu tô com isso na minha cabeça é que eu quero dar meu melhor, independente se a gente for ganhar ou não for ganhar. Eu quero rimar bem pra fazer meu nome, pra deixar marcado na história e continuar correndo e fazendo, porque eu sei que um grande evento não é construído em um dia e uma grande vitória também não é construída com pouca experiência, tá ligado? Então eu quero correr pra fazer o bagulho acontecer, nós sendo os mais fortes e os mais fracos na visão dos outros. Complementar meu amigo Gomes aqui é que eu acho que o equilíbrio é tudo, né? Então eu vou deixar a humildade pro lado do Gomes. E vou confirmar aqui meu mindset de campeão. Eu tenho certeza que a gente é o trio mais forte, na verdade, eu tenho dúvida nenhuma disso e nunca tive. Comparando inclusive com todos os outros que estão em todos os outros trios, eu sou o que mais tem currículo disparado. Eu ganhei das lendas, eu ganhei do César. Eu tenho certeza que a gente vai vencer essa porra. É e tem um campeão nacional no meu trio, o isso. É único isso. da competição inteira. Então, pra mim, nosso trio é o mais forte, É sempre isso. foi e eu acredito nisso.
pra definir uma coisa, né? Como despedida mesmo disso. É que eu sei como é ganhar um nacional, tá ligado? E amanhã eu vou saber como ganhar a BDA 6 anos. Isso aí. É o equilíbrio, né, pai? A humildade. A é isso, o equilíbrio é tudo. E o Nicolas Walter. O equilíbrio é tudo. Samuel passou mal, não conseguiu colar. Samuel está a caminho. Ai, várias pessoas assistindo, vocês estavam tudo aqui. Abre aqui. Bora. Esse aqui eu conheço, hein? Bom. Pega a tampinha pra mim, por favor. Mike, pega a tampinha. Pode começar, família. Minha pergunta agora vai ser mais direcionada pro Samuel. Samuel, você é o mais novo do trio e do evento, e isso não te deixa nem um pouco pra trás, porque você é um MC de altíssimo nível. E eu quero saber como que é pra você, tão novo, alcançar um patamar tão legal assim na cena, a ponto de você estar no aniversário da aldeia. Fala pra gente como que é pra você. Já ganhei do César. Eu não sei qual de vocês aí é maior de 18, mas a gente tá perguntando pra todo mundo aí onde vai ser o after, porque o cheque é bom ali. Eu acho que vai ser aqui na mansão da aldeia mesmo, bancado pelo Lucão, tá ligado? Entendeu? E o Lucão, mano, ele é o cara mais rico que eu conheço, mano. Desde que eu entrei na BDA, mano, o cara, mano, me pagou um pão de frios no café da manhã, eu já fiquei, mano, esse cara tem muito dinheiro. Quer cumprimentar alguma coisa, Samuel? Mano, eu acho que o MC fazendo o trabalho dele não tem, tipo, plateia vai fazer panela, o jurado vai fazer panela. Eu acho que se o MC realmente ganhar a batalha, ele vai passar de fase, isso é indiscutível. A questão em batalhas de jurado é que alguns MCs mais ruins, tipo Nicolas Walter, não conseguem sair tão bem nelas. Aliás, por falar, eu concordo com eles. Eles realmente são o melhor trio pra sair de primeira. Cadeiras à parte, mano, você foi um cara que mandou muita rima contra o Dudu na última edição. E foi puro ali, puro freestyle brabo. Saber também se você se encara como um amuleto do seu trio, porque do nada você aparece uma gastação que chama o público pro seu trio. Mano, querendo ou não, eu sou um dos únicos que ainda tá fazendo uma gastação, um bagulho que, mano, ficou meio que extinto, tá ligado? Os MCs estão muito parecidos, eles estão muito genéricos, tá ligado? Tô zoando. A cara deles. Da hora, Bila. Rapaziada, Bila do Podmestre, feliz de estar com vocês aqui. E tô com essa dupla maravilhosa que é o Guri e Barreto. Eu brinco de Guri e Garreto, né? Vocês são muito juntos assim. Qual que é o sentimento de vocês estarem carregando esse cara pra batalha de amanhã? Eita! Bila, você quer responder ou você quer que eu responda? Acho que você pode responder. Tá bom. Ô Bila, vai se fuder, né? Primeiro de tudo assim, que você veio pra tumultuar, mas nós te ama muito. Eu queria saber de você primeiro, qual que é a sensação de saber que o Japa carrega o Podmestre nas costas? Qual é a preparação de vocês? Como é que vocês fazem no momento ali que a batalha é anunciada, vocês sobem no palco? Como vocês se entendem e sabem quem vai começar respondendo, quem vai começar perguntando, né, assim por dizer, respondendo? Como funciona essa dinâmica entre vocês? Isso aí nós vai decidir amanhã, pai. É engraçado porque é verdade, entendeu? Johnny, PMO e Thiago. Aí, o bagulho é o seguinte, meu tri quis ficar em casa, falou pra mim vir responder a pergunta pelos três, tá ligado? E eu tô aí. Quem é o primeiro a perguntar? Pra perguntar o bagulho. Opa. Tudo bom? Ainda, boa noite. Salve. Pra nós, só fé. Tranquilão? Melhor forma. E primeira pergunta que eu queria fazer aí, você tá com todas as perguntas mesmo do seu trio aí? Eu tô com todas as respostas. Quem tem que tá com pergunta é tu, parceiro. Tá panguando? Queria saber aí, a gente tá cobrindo o evento. Eu queria saber onde vai ser o after, que a gente quer cobrir o after também. Mano, meu after vai ser em casa. Porque eu vou ganhar o bagulho, vou botar vintão no bolso, vou pra casa comemorar com minha família. O after de vocês vai ser aonde? Aí quem tem que saber é vocês. O meu after vai ser em casa. Johnny, você já tem bastante experiência, MC rodado, e a pergunta é, como você faz pra se manter motivado, pra continuar inovando, o que que te move pra frente? Mano, eu tenho dois filhos pra criar, eu tenho uma coroa que ainda não tem a casa própria, meu coroa já morreu, então se eu ficar esperando dele pra alguma coisa eu tô fudido, então eu só tenho eu, tá ligado? Não, então é isso aí que me motiva, dois filhos pra criar,
e uma casa pra comprar pra coroa, logo menos. Johnny, edição especial da aldeia com jurado, você já tá acostumado. Caso você não concorde com o resultado dos jurados amanhã, vai ter... É rock. Se vier me roubar de cutia... Valendo 60 contos, o cara vai vir me roubar? Parceiro, já falei, eu tenho filho pra criar. E outra, vai ser rock no palco, e quando sair do palco vai ser rock também, filho. Meu trio atrasou uma hora e tá entrando atrasado. Tá aí. Aquele pique. Aí, na moral, acho que não tem trio mais gigante que a gente, tá ligado? Além de rimar melhor do que todos os outros trios, a gente sabe se vestir melhor, a gente é mais bonito, tá ligado? Muito obrigado. A gente já ganhou mais do que todos os trios, eu já ganhei de todos os anos que estão participando, os que não me ganharam é porque não se classificaram pra batalha que valia a pena, tá ligado? Eu queria fazer uma pergunta pros três aqui. Na verdade, não é nem uma pergunta, é um desejo dos fãs. Enquanto um rimar, os outros fazerem as dobras. Nós até viu essa parada aí, tá ligado? Nós até viu, né? Comentamos lá no grupo lá, mas aí ele falou, mano, esse negócio aí não é nem... dá nem pra ser combinado, eu acho, tá ligado? É, aí na hora nada for... impede, se tiver dois microfones... Se for fluir, três, vai fluir, então... tá ligado? Nós já fica soltando ali no palco mesmo. Ainda já fizemos... Trio. Porra, se você reparar, a gente fez isso nas batalhas todas as vezes que um batalhou contra o outro. É mesmo. Nós sempre fez isso aí. Tipo, na minha batalha contra o Jaya. É, verdade. A plateia faz isso, rapaziada. Cês tem uma informação também, rapaziada, que vocês não tá ligado. O Lucão falou agora que o microfone do nosso trio vai ter autotune, mano. Só do nosso. Ponto, só o nosso. Tá ligado? É só pra vocês ficarem sabendo aí. Não tô zoando, mano. Tava conversando até com o Big Mike, se ele tá aí. Tá ali, ó. Fala, negão. Nessa edição da BDA tava faltando umas farpas, mano. Tava faltando umas afinitadas, tá ligado? Vamos fazer umas aí. Estão falando que você abandonou os caras porque você era o mais forte, tá ligado? Aí estão falando, e aí, mano, vai acontecer agora com o time. E aí, cadê? Cadê os comédia? Olha eles aí. Mentira, meus parceiros aí. E amanhã tem o bagulho jeito. É doido, hein, amanhã? É? Ah, amanhã, pai. Amanhã a beleza não importa nada, filhão. Amanhã, mesmo a gente sendo tão lindo assim, e provavelmente a gente vai continuar lindo, talvez a gente tenha alguma surpresa. E mas... fique mais lindo. É, mas isso é foda, todo dia, mas... Amanhã o bagulho é nas feiuras, pra deixar feio. Quem vem contra... Amanhã é aquele pique. Tem jeito. Último louco. E é isso aí, pessoal. Uma salva de palmas para Dudu, JP e J.A. Aí, Apolo, tu tá fudido, hein, menor? Rapaziada, vocês acham que vão ter rima decorada pra vocês? É isso. Com certeza, né? Porque não se decora pra MC fraco, né? É isso. Se decora pros que mais sabem o que estão fazendo, mas... Eu fui longe na minha vida fazendo improviso, né, meu? Pra mim, o improviso vence a decorada de longe. E eu acredito no meu trio. E vou acreditar. Ponto final. Nos comentários do anúncio do trio de vocês, a palavra que eu mais li foi apelão. Gostaria de saber de vocês. Pra vocês, esse trio é o mais apelão? Sinceramente... Eu já ganhei do César. Eu... tenho total certeza que os dois melhores MCs do Brasil atualmente estão no meu trio. Eu não me martirizo em dizer que não mereço, também não vou me achar demais em falar que tinha que ser isso mesmo. Eu acho que foi porque Deus planejou e porque nós fez por onde. Vai ter o Inferno de Kant, é isso mesmo? Eu vou te falar, o Inferno de Kant tá presente todos os dias que eu piso em qualquer ringue, tá ligado? Só que agora tem duas pessoas bem piores que eu junto, né? Então... eu acho que assim, aqui nem precisa de muita farpa no meu trio, não. Os caras pisam o pé e o adversário já reconhece quem é. A gente nem precisa ficar falando muito, né, mano? O inferno já tá sendo feito na mente dos MC, pô. O semblante deles lá, ó. Todo mundo preocupado. Ele sabe que a gente é o problema, parceiro. Assim, pra quem não tiver tanto conhecimento na indústria farmacêutica, eu vou até receitar um Zolpidem pra vocês descansar bastante, porque... eu imagino como deve ser olhar pra esses caras aqui do meu lado. Deve ser cruel, deve tirar o sono. Diante dessas informações, eu não sei se cabe perguntar, mas como vocês se sentem agora? Qual a preparação? Qual a sensação nesse momento de estar tão perto do evento e sendo o trio mais forte? Acho que a gente tá tão despreocupado que é só a fome mesmo. Nós tá com fome e amanhã a gente se alimenta, né? Quando o Bolt ganha uma corrida, ele comemora, mas ele já sabia que ia vencer. Então, pra mim, é um paradoxo, é um processo natural. O campeão ganha, e é assim que funciona. Então, acho que tem que ser uma noite regada a descanso, uísque, prostituição, e é isso, vamos pra cima aí. Corre é esse? Caralho. Nem eu meti. Gostou essa, né? Pai sabe jogar, pai. Caralho, meu Deus. Tá ligado. Aí,